Boa noite boa noite pessoal sejam bem-vindos aí me digam se meu áudio tá ok se a minha imagem tá bacana coloque nos comentários por favor já vai deixando também aí quem tá chegando aí agora já deixa o like quem não é inscrito no canal também se inscreva no canal sejam bem-vindos me chamo Levi Guimarães e toda terça-feira a gente tá aqui falando sobre Amazon Brasil Então eu já trabalho com a Amazon aí há três anos como vendedor e já faturamos aí mais de meio milhão de reais nessa ao longo desses três anos então me diga aí no comentário você tá tudo dos comentários aqui o estratégico seja bem-vindo áudio e imagem Ok e coloca também no comentário aí pessoal a cidade que você tá falando para a gente ter uma ideia aí de, de onde você é e já vamos para conteúdo em hoje o conteúdo é bacana Deixa eu só compartilhar minha tela aqui. E hoje também tem um, hoje também eu tenho uma novidade para vocês. No final da live aí eu vou estar tá falando a novidade. Enquanto isso, vai interagindo aí, vai falando seu nome, cidade, se tem alguma dúvida, alguma pergunta. Já vai deixando aí, que ao longo, do, ao longo da live a gente vai a gente vai respondendo. Opa! eu fiquei grande demais aqui. Deixa eu melhorar isso aqui. Vamos lá, então, aqui tem gente da Bahia, boa noite, Salvador. O Nixon aqui, Duco de Caxias, Rio de Janeiro, sejam bem-vindos. Me digam aí se vocês estão vendo minha tela. Opa, agora. Se o tamanho está bacana, deixa eu diminuir mais um pouco, acho que ficou muito pequeno. Me digam se o tamanho está bom, pessoal, da apresentação aí. Comentários, que aqui eu aumente mais, diminua mais. Esse tamanho está bom, né? Rapaz, fiquei até bonito nessa foto aí, ó. Então vamos lá, pessoal. Hoje, o tema da nossa live é como vender no FBA estando fora do estado de São Paulo. É, então não vou estar explicando ao longo da live o que é FBA, mas basicamente, né, o, o FBA é um programa de fulfillment da Amazon, que ela disponibiliza somente para quem tem conta e empresa no estado de São Paulo, né, para quem mora, teoricamente, em São Paulo. Só que hoje a gente vai estar explicando como é que você consegue fazer isso morando em qualquer lugar do Brasil ou do mundo. Né? Então, para vocês terem uma ideia, hoje a nossa operação ela funciona toda em São Paulo da nossa empresa, tá? Mas antes eu morava no Rio de Janeiro e hoje eu estou em Manaus, então estou no norte do país e a nossa operação funciona normalmente lá na Amazon em São Paulo. Então isso que eu, é, hoje a gente vai estar tá vendo aqui na live tirando essas dúvidas, né Então será que eu consigo, devi estar tá na, tá na Bahia, como o amigo falou, estar tá na Bahia aqui? Será que eu consigo, é, estando aqui em Manaus, vender na Amazon em São Paulo? Será que eu consigo, estando no Sul? É, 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 no Nordeste, né? Enfim, você é possível, sim. Você em qualquer lugar do Brasil ou do mundo vender na Amazon, no FBA da Amazon. E é isso que eu vou estar tá passando para vocês hoje aqui né, é, esse conteúdo nessa live, tá? Só lembrando, pessoal, que quem não se inscreveu no nosso canal, que que eu, o único o, o ingresso que eu cobro de vocês aqui nessa live é que vocês deem um like aí e se inscrevam no nosso canal. Essa é a única coisa que eu peço. Toda terça-feira a gente está aqui preparando o melhor conteúdo de Amazon, né? O melhor conteúdo de Amazon em cima das experiências que eu já tive aí e então isso que a gente pede aí de vocês é somente aí o like, né? E a inscrição no nosso canal, beleza? Vamos lá, acho que acho que eu acho que o tamanho tá bacana da apresentação. Ninguém falou nada, então vamos lá, né? Primeiro, entender o que que é FBA? né, o que é FBA? Isso que o povo fala tanto de, de FBA. Né? FBA, pessoal, é o programa de fulfillment da Amazon. Que significa Fulfillment by Amazon. Então, o que significa? É um programa de logística da Amazon, onde você envia os seus produtos para o centro de distribuição da Amazon e a Amazon faz todo o restante. Como é que é isso na prática, Levi? Ah, vou dar um exemplo aqui: eu vou pegar esse, esse controle remoto aqui, opa, esse controle remoto aqui. Eu quero vender esse controle remoto, Levi. como é que eu faço para vender esse produto estando no FBA? Você vai lá com seu fornecedor, compra uma caixa dessa de controle remoto, você vai mandar essa caixa lá para a Amazon, lá para o centro de distribuição da Amazon, esse produto vai ficar armazenado lá. Quando sair uma venda desse controle remoto, a Amazon faz todo o restante da operação. Então você colocou para vender o controle. Alguém foi lá, comprou esse controle a Amazon, ela vai pegar, vai embalar esse controle remoto, vai despachar esse controle remoto e vai entregar para o seu cliente. O seu único trabalho é você mandar o material, né, o seu produto, o que você for vender lá para o centro de distribuição da Amazon. O único trabalho é esse que você vai ter. O restante da operação toda a Amazon fica responsável. Então como no próprio slide já diz aqui. Então, o FBA é um programa de logística da Amazon, em que você envia os seus produtos para o centro de distribuição da Amazon e nós cuidamos de todo o resto. Então, a Amazon cuida de todo o resto. Então, a Amazon ficar responsável pelo envio dos pedidos, com a entrega grátis ainda, tá? Para quem é membro Prime. Então, esse é um outro grande diferencial quando você está no programa FBA. Você ganha o selo Prime da Amazon e o, o programa Amazon Prime, é aquele programa em que o cliente ele paga lá. R$16,90 por mês e tem frete grátis para todo o Brasil. Então, olha o potencial competitivo que você tem estando nesse programa. Além de você não ter todo esse trabalho com logística, com, com, com embalagem, todo esse trabalho da operação, né, de embalar produto, despachar, entregar para o seu cliente, que tudo isso a Amazon faz, né, você ainda vai oferecer frete grátis para todos os seus clientes. Então, isso é sensacional, pessoal, por quê? Porque você consegue. Trabalhar de qualquer lugar do mundo, você tem mobilidade urbana, você tem mobilidade é, é, urbana e geográfica, né? Você, tem, você consegue estar em qualquer lugar e a Amazon vai estar fazendo aí o, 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 toda essa parte da, da operação. O seu trabalho vai ser o quê? Logicamente, pesquisar produtos e mandar esses produtos lá para o estoque da Amazon. Então, como eu falei hoje, eu, hoje eu estou em Manaus, né? morava no Rio de Janeiro, o nosso trabalho hoje é esse. Contactar o fornecedor, nosso fornecedor manda esse produto para um centro de preparação e de lá a Amazon coleta e leva para o centro de distribuição. E quando, quando um pedido é feito, é, a Amazon faz todo o restante. Então, isso é o FBA. Então, muita gente ainda tem dúvida o que é o programa FBA. E os outros marketplaces também tem esse produto. O então, Mercado Livre tem também, que é o Full, é, a Magalu também tem. Americanas, né? Também tem, apesar de estar meio capenga aí, mas ela tem também. Então, os grandes marketplaces, é, quase todos aí, eu só não sei a Shopee, mas Amazon, Mercado Livre, Magalu tem esse programa de fulfillment. Só que a grande vantagem do fulfillment da Amazon é que o frete para o cliente é grátis. Então, isso dá um, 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 um grande diferencial né? quando você entra nesse programa da Amazon. Beleza? Pessoal, perguntas vão deixando aí nos comentários, tá? Então, FBA, Fulfillment by Amazon. A Amazon é responsável, é um programa logístico onde a Amazon fica responsável por toda é, essa parte de preparação e envio do seu produto para o seu cliente. E o frete é grátis. A Amazon está entregando em todo o Brasil em dois dias. Tem, tem, tem cidades que ela entrega no mesmo dia. E, e cidades mais distantes, por exemplo, aqui em Manaus, ela está entregando já em três dias a Amazon. A Amazon já entrega em três dias. Você compra um produto, em três dias está aqui. E, e, e com certeza, daqui a alguns anos, a Amazon já vai estar vai tá abrindo também um centro de distribuição aqui no Norte. Que ela já tem no Nordeste, no Sudeste, no Sul. E não vai demorar muito, porque ela está também fazendo aqui, é, o seu, abrindo um centro de distribuição aqui na região Norte. Beleza, pessoal? Dúvidas até aí? Então, FBA é o programa Fulfillment, da Amazon e logicamente, né, para você entrar nesse programa participar participar desse programa é, do FBA, o fulfillment by Amazon, você precisa de alguns critérios, né? Você precisa ser elegível. Então não é todo mundo que consegue entrar nesse programa, que é a grande dificuldade e dúvida das pessoas, né? Então como é que eu faço para entrar, Levin? São esses quatro critérios aqui para você ser elegível. Você, primeiro, tem que ter uma conta. Você tem que ter uma conta CNPJ né, com optante do Simples Nacional. Então, você não consegue, com CPF, entrar no programa da UFBA. E tá? eu já falei sobre isso, de, de CPF não foi feito para vender. Se você realmente quiser entrar nesse game, você já tem que começar com CNPJ, fazendo algo profissional mesmo. Então, o primeiro passo é você ter uma conta CNPJ, optante do Simples Nacional, tá? Esse é o primeiro passo, tá bom? É... Segundo passo, né? É você ter um endereço e uma inscrição estadual em São Paulo, Rio de Janeiro ou Paraná. É esse, esses, esses são os três estados que a Amazon está com o programa FBA, Programa Fulfillment by Amazon. São esses três estados. Só que hoje... É, a partir do momento que você abre uma conta no estado de São Paulo, você já é elegível automaticamente. No Rio de Janeiro e no Paraná, como o programa ainda é novo, você ainda pra, passa por um processo de análise. Então, o ideal é você já entrar é, no estado de São Paulo. Mas hoje a Amazon já funciona em São Paulo, Rio de Janeiro e Paraná para o programa Fulfillment by Amazon. Beleza? Então, esse é o segundo passo, esse é o segundo critério, né? Então, primeiro é a conta CNPJ, simples nacional. Segundo, é o endereço, inscrição estadual dos é, estados de São Paulo, Rio de Janeiro ou Paraná. São Paulo abriu a conta, já é automático. Você vai para o FBA. Rio de Janeiro Paraná, você passa por uma análise ainda. Tranquilo? Perguntas, vai deixando aí no comentário, tá, pessoal? Que depois eu vou dar uma pausa aqui e vou estar lendo todos os comentários aí, todas as perguntas. Tá bom? E vai deixando o like aí no vídeo. Terceiro critério, você tem que estar ativo na Cefaz para emitir nota fiscal eletrônica, né? Então, quando você fazer uma venda, você tem que emitir nota fiscal para o seu cliente aquele produto que você vendeu. Então, mandou o controle remoto, a pessoa comprou, essa emissão de nota fiscal é automática lá pelo faturador da Amazon, mas você precisa estar ativo lá na Secretaria de Fazenda lá do Estado de São Paulo, né? É o caso. Então, é, esse é, é o terceiro critério de elegibilidade. E o quarto e último é você ter o certificado A1, né? o certificado digital A1, que você tira na sua empresa justamente para você estar emitindo essas notas fiscais de maneira automática dentro lá do, do faturador da Amazon. Beleza, pessoal? Então, já vimos aqui o que é FBA. E esses aqui são os critérios de elegibilidade para você entrar no FBA. Tá bom? Então, conta a CNPJ, esquece CPF. Tá? Optante do Simples Nacional, endereço e inscrição estadual no estado de São Paulo, Rio de Janeiro ou Paraná. Você tem que estar ativo na Secretaria de Fazenda do Estado para emitir nota fiscal e você precisa ter o certificado digital A1. Tranquilo? Perguntas? Não sei se a, nossa, não sei se a minha contadora. Contadora Vanessa está na live. Aí, se estiver na live, dá um, dá um alô aí, Vanessa, no coment nos comentários, por favor. Aí você pode perguntar, pô, vi, mas eu consigo fazer isso sozinho? Consegue. Mas você também pode contratar um contador, né? pode pedir ajuda de um contador para ele estar tá fazendo isso aí de uma maneira mais rápida, assim você está batendo muita cabeça também. Tá ok? Mas já a Vanessa entra aí na live e vai estar tá tirando essas dúvidas também. Então, critérios de, de elegibilidade são esses, tá pessoal? Então, esses são os quatro critérios para você participar do programa FBA. E vamos lá para o passo a passo, né? Aí você pode estar me perguntando, pode ver, mas qual a vantagem? Qual a vantagem de você entrar no programa FBA da Amazon, né? E se você quiser, você não entra, né? Você pode muito bem abrir sua empresa aí na na Bahia, como o amigo falou aqui no comentário, e, e despachar seus produtos de lá. Qual é a grande vantagem de você estar no FBA de São Paulo? Você tem mais visibilidade. A Amazon te dá mais visibilidade na sua conta e você consegue aumentar suas vendas 4, 5, 6 vezes. Então, se você estivesse vendendo, sei lá, na Bahia um produto, esse produto vende, vende 10 peças por mês, com certeza você ia vender de 50 a 60 peças por mês estando em São Paulo. Primeiro, pela sua localização geográfica, né? Então, São Paulo, quer queira ou quer não, acaba sendo o hub ali para o restante dos estados do país. E outra quantidade de pessoas, né, pessoal? São Paulo tem 40 milhões de pessoas, né? Então, tem 40 milhões de, de possíveis compradores ali do teu produto, né? E essa questão da logística, você pode... pode é, Consegue com, com, com a logística da Amazon, você consegue estar entregando nas regiões ali de São Paulo, Rio de Janeiro, seu produto no mesmo dia, ou no dia seguinte, né? Então, tudo isso é diferencial e a Amazon consegue te dar essa visibilidade, isso é diferencial para o seu cliente, e com certeza suas vendas aumentam muito, você estando nesse programa. Eu sou prova, prova viva disso, comecei na Amazon. A Amazon, quando começou aqui no Brasil, não tinha esse programa FBA, só tinha nos Estados Unidos e na Europa. Ela começou isso em 2021 e eu vi que eu precisava fazer tudo isso que eu estou falando para vocês para entrar nesse programa. Fizemos e hoje estamos aí já há dois anos no programa FBA. E eu falo para vocês que o nosso faturamento quase que triplicou a gente dentro do, do desse programa FBA. Sem falar né, toda essa liberdade geográfica que eu tenho. Então, hoje eu posso me dar o luxo, se eu quiser, de morar em qualquer estado do país ou qualquer país do mundo, por conta dessa mobilidade geográfica que, que a gente tem trabalhando dentro desse modelo é, logístico que a Amazon proporciona. Tudo é fácil, é mil maravilhas, não é? Tem muito trabalho por trás, né? Tem trabalho de pesquisa de produto, procurar fornecedor, ter um bom contador, né? E a nossa contadora é a Vanessa, ela está tá até aqui, na, na, na deixando os comentários aqui, a contadora Vanessa, que ela, ela, ela é minha contadora e contadora dos meus alunos também, tá? Especialista em e-commerce e, e Vanessa, qualquer dúvida aqui eu vou estar te falando, tu então respondendo no comentário aí, tá bom, Vanessa? Obrigado pela presença aí. Então, pessoal, vamos lá pro o passo a passo, né? Então, então, como é que eu faço, David? Beleza? Eu já, já sei o que é FBA, já sei os critérios de elegibilidade, né? O que é que eu preciso para entrar? E agora, como é que eu faço, né? Tô morando aqui no, no interior da Bahia. E agora, como é que eu faço? Isso que a gente vai estar tá vendo agora aqui esse passo a passo para você entrar no FBA estando fora do estado de São Paulo, tá? Então Primeira coisa, pessoal. Primeira coisa que você tem que fazer é conseguir um endereço fiscal em São Paulo. Né? Então, a gente já viu que para você conseguir entrar no programa é, de maneira automática, você tem que estar no estado de São Paulo. Então, a primeira coisa é conseguir um endereço lá em São Paulo, né? um endereço fiscal. E como eu consigo isso, Lívio? Então, vou ter aqui três opções aqui. Então, ou você usa o endereço de algum parente, amigo ou conhecido lá em São Paulo. Isso é bom que... Não vai ter custo nenhum, teoricamente, né? Você vai estar usando o endereço. Ou você contrata um escritório virtual. Né? Então, tem vários escritórios virtuais. Né? Não vou indicar nenhum aqui, que é muito simples, é só você entrar no Google lá, botar escritório virtual em São Paulo. Tem vários, você pode escolher aí o, o mais barato ou, ou, ou que ofereça mais opções de serviço para você. Né? Ou você pode também utilizar o endereço de centro de preparação. Então, essas são as três opções. O que é um centro de preparação, sem O centro de preparação é, é um local onde você. Vai ser o seu estoque intermediário, um centro de preparação. Então, você paga por esse local e lá você vai ter um espaço. Então, quando você comprar produto do seu fornecedor, seu fornecedor vai mandar para esse centro de preparação, e esse centro de preparação vai preparar o seu produto para mandar para a Amazon, né? Então, esse é o centro de preparação. Também tem muitos em São Paulo. Eu também trabalho com um, indico alguns para os meus alunos, né? Mas também é só você ir no Google e botar centro de preparação logística em São Paulo, que aparece um monte. Então, você pode estar utilizando essas três opções, tá? Então, o primeiro, o primeiro passo é esse: você conseguir um endereço fiscal em São Paulo, tá? Então, ou endereço de parente, de amigo, de conhecido, ou endereço de escritório, de escritório virtual ou o próprio endereço do centro de preparação. Beleza, pessoal. E como eu falei, o centro de preparação nada mais é do que um local, um CD, vamos dizer assim, um CD onde você vai alugar um espaço para colocar a sua mercadoria, né? Quando você comprar de um fornecedor, essa mercadoria vai para esse centro de preparação. Né? E esse centro de preparação ele vai etiquetar os seus produtos e mandar para a Amazon. Então, você pode estar usando essas três opções aí do centro de preparação. Tem gente que já, eu por exemplo, eu tenho um endereço virtual e tenho um centro de preparação. Tem alunos meus que o próprio endereço fiscal já é no próprio centro de preparação. Eu não, para você ter uma ideia, o meu endereço fiscal ele fica em Campinas e meu centro de preparação fica em São Paulo. Mas nada impede que você possa ter no mesmo endereço, do centro de preparação, o seu endereço fiscal também. Ou se não, endereço diferente, não tem problema nenhum. Desde que seja dentro do estado de São Paulo. Beleza, pessoal? Perguntas aí? Bora ver se tem perguntas. Vou botar algumas perguntas aqui. É... Vou pegar perguntas aqui. A primeira aqui é do Fábio Inke. É possível trabalhar com Fu estando na Bahia? Sim, sim, é isso que a gente está falando agora aí, Fábio. É possível, sim. Inclusive, eu tinha um mentorado, que a Vanessa até abriu a empresa dele contadora Vanessa. Que ele ficava no interior da Bahia, em Camaçari. Estava em Camaçari ele. A Vanessa abriu, fez todo esse processo de abertura de conta, de CNPJ para ele. Outra pergunta aqui. Quem não mora em São Paulo precisa alugar algum endereço no Estado? Sim, sim, que esse é o primeiro passo que a gente está vendo aqui. São, são quatro passos. Esse é o primeiro. Então, o primeiro, Victor, é você conseguir esse endereço fiscal. Então, tem essas três formas, né? Ou você consegue endereço de algum conhecido, algum parente, né? Ou escritório virtual ou, ou centro de preparação. Beleza, Vitor? É, Vanessa, então, pessoal. Nossa contadora aí, ó. Contadora Vanessa Martins. Depois sigam ela. Depois deixa teu Instagram aí, Vanessa, tá? É a nossa contadora especialista em e-commerce. É a melhor do país. É, aqui, olha aí, Estratégico. Estratégia. Vanessa é top demais, recomendo. Vanessa é 100%. É, Vitor Cordeiro, qual o centro de preparação que você indica em São Paulo? Olha, Vitor, tem, tem vários. É, inclusive, se você olhar, na semana passada, não, na semana retrasada, eu fiz uma live com, com o pessoal lá do, do, da, da Shop Mix. Eu fiz uma live lá com o pessoal da Shop Mix e eles estão trabalhando com o centro de preparação. Depois dá uma olhada, vê aí no nosso canal, dá uma olhada lá na live que eu fiz e lá. Eles ele já estão trabalhando com um constante preparação. O pessoal da Shop Mix, tá? Depois dá uma olhada na live e pega o contato lá deles, tá bom? É, Ana Paula pergunta: E se for Paraná? Então Paraná também, ela já está elegível, né, Ana Paula? Só que você, a partir do momento que você abre uma conta no Paraná com todos aqueles critérios, você não vai auto automaticamente já para o programa FBA, você tem que aguardar uma análise da Amazon, tá? de maneira automática, só acontece para quem abre é, quem abre empresa no estado de São Paulo, então você abriu empresa no estado de São Paulo, abriu a conta da Amazon automaticamente você já vai para o FBA, no Paraná ainda não, você abre a conta, você vai passar por um processo de análise acho que vai ter que fazer algumas vendas ainda, aí eles liberam o FBA para você tá bom? Então, no Paraná ainda, ainda no Paraná, e no Rio de Janeiro, ainda não tá ainda 100%, é, 100 direto, né? Você abriu a conta da Amazon já já vai para já vai para FBA. Beleza? Meu amigo Eduardo Archer. dentre centro de preparação escritório virtual, qual a melhor opção para quem está começando? Então, Eduardo, eu vou pegar eu como exemplo, tá? Eu tava é, levando em consideração o que fosse mais barato para mim. Então, hoje eu pago, hoje eu pago no meu endereço virtual lá em São Paulo, se não me engano, é 60 ou R$ reais e no meu centro de preparação eu pago cento eu pago R$ por mês. Então dá R$ 160, reais, né? Ou R$ 180, né? Então 100 do centro de preparação e 80 do meu endereço virtual. Então, eu levei em consideração isso, tá? Preço. Porque como eu estava começando, eu queria meus custos fossem baixo, então eu peguei o um endereço virtual em um lugar e o preparação em outro. Mas você pode concentrar tudo em um local só. né? E tem centro de preparação que cobra é, o endereço mais o espaço 300 reais, tem outros que cobram o endereço mais o espaço 250. E na época, como eu queria algo mais barato, eu optei por fazer um endereço virtual separado do meu centro de preparação. E hoje esse meu custo aí. É em torno de 180 reais, né? que eu pago 100, 100 de preparação mais 80 no endereço. Mas, como eu falei, fica a critério de cada um. Né? Não é um valor tão exorbitante assim, né? Então é um custo fixo aí que você vai ter nessa média aí de 250 a 300 reais se você escolher direto um centro de preparação. Beleza? Vamos continuando lá. Então, primeiro passo, pessoal, tranquilo. Então, primeira coisa é você ter um endereço em São Paulo tá bom porque eu tô recomendando São Paulo porque São Paulo você abrir a conta na Amazon você já vai direto para o FBA no Rio de Janeiro no Paraná se você abrir a conta na Amazon você vai passar por um processo de análise ainda para poder entrar no FBA então por isso que eu recomendo São Paulo então o primeiro passo é esse, endereço fiscal em São Paulo segundo passo agora então beleza Levi eu já tenho aqui eu já tenho o meu endereço em São Paulo agora o segundo passo é eu abrir a minha empresa né? eu abri o meu cnpj com inscrição estadual tá muito importante pessoal abri o cnpj com inscrição estadual né ou um mei ou um ME. assim se você está começando tá com pouca grana né você pode começar com mei todo mundo sabe que um mei não custa nada para abrir é de graça né? mas sempre é, eu recomendo, principalmente para os meus alunos, que, cara, é, você começando com o MEI agora, em menos de seis meses já vai estourar o faturamento. Que velocidade de vendas na Amazon, a velocidade de vendas no FBA da Amazon é absurda. Né? Então, em menos de seis meses, você já vai estar estourando esse faturamento. Então, o que, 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 que eu aconselho? Meu amigo, já abra logo um, uma, uma microempresa, né? uma ME, um Simples Nacional. Tudo bem que o imposto vai ser um pouco maior e tal, mas já abre, porque você abre o MEI. Tudo bem, o MEI é de graça, você paga ali R$60,00, reais de imposto todo mês. Só que a velocidade de vendas é tão grande que, cara, em dois. Eu tenho um aluno aqui que diz, está aqui, o, o, o Patrick. O Patrick já estourou no, no, no segundo mês já o, o faturamento do MEI dele. Ele vai ter que mudar para a Então, para não ter esses dois trabalhos, né, eu recomendo. Se você tiver um pouco mais de dinheiro para investir, já abra logo a ME. Já abra logo. A gente sabe que o que vai pagar o um imposto mais caro, mas é bom que você já começa no game grande já. No jogo de gente grande. Né? A não ser que não dê mesmo, estou liso, estou sem grana agora, vou começar com o Beleza? Então, como é que você faz para abrir uma empresa? Primeiro passo aqui, eu já botei: pedir ajuda de um contador. Então, a Vanessa aqui, o, a, o, o contador que eu recomendo é a Vanessa. Então, além de ela te ajudar porque não é só abrir empresa, você tem que abrir inscrição estadual também para poder emitir a nota. Lembra lá do critério de elegibilidade? Que você precisa estar escrito na Secretaria de Fazenda para poder emitir nota. Então não é só abrir o CNPJ, você tem que se cadastrar lá na Cefaz, né? Você tem que tirar o certificado digital. E, meu amigo entrega para entrega para na mão Vanessa que ela resolve tudo, tá? O meia é de graça, mas ela consegue fazer esse trabalho porque ela vai fazer tudo isso que eu falei: abrir inscrição estadual ainda ainda tirar teu certificado né então meu amigo fale, fale com o contador que você deixa essa missão para ele que tu fica mais concentrado nas coisas que são, que são relevantes do negócio que é encontrar fornecedor encontrar produto né então primeiro passo que eu, que eu sempre aconselho para os meus alunos né alunos e e, e, e mentorados é meu amigo procura um contador e o contador é a Vanessa segundo passo fazer tudo sozinho né então, hoje você consegue, hoje com acesso à informação, você dá um Google, um YouTube aí, você consegue fazer tudo sozinho, só que vai demorar. Vai demorar. Então, é por isso que a gente paga o serviço das pessoas, né? Para que as coisas sejam feitas mais rápidas. Né? Então, e você não perder tempo ali, né? Com, com isso, que não é o foco do, do, do negócio. O foco do negócio é você vender produto. Né? Então, você pode fazer tudo sozinho, sem problema nenhum. Conheço pessoas que fizeram... Que abriram a empresa sozinho, fez tudo sozinho, mas é uma perda de tempo, né? Enquanto você tá procurando saber como é que se cadastra na Cephas, eu, eu, eu tava gastando essa, esse tempo em procurar produto e fornecedor para me vender, né? E que mais? Comprar o certificado digital a um, tá? Esse certificado tem diversas certificadoras aí no Brasil. A Vanessa também indica um, um, um aí, e mas é isso. Então, o passo dois tá é você abrir o CNPJ. Conscrição estadual, pode ser MEI ou ME. Se você está devagar de grana, pode abrir um MEI. Se, se já tiver um pouco mais de dinheirinho guardado ali, abre logo um ME, porque é fato. Você abrir uma MEI, vai dois, três meses aí você vai estar estourando o faturamento. que a velocidade de vendas na Amazon é absurda. Vocês não, não têm noção. É absurdo. Beleza, pessoal? Dúvidas? Deixa eu responder umas perguntas aqui. Que tem mais perguntas aqui? Deixa eu também pegar uma água aqui que a garganta já secou. Deixa eu pegar minha água aqui rapidinho, peraí. Vamos, vamos lá tirar a dúvida do Vitor Cordeiro aqui. É, mas o escritório virtual não seria somente para endereço fiscal? Quem iria preparar os produtos no escritório virtual não teria que ser o centro de preparação? Sim, sim, Vitor. São coisas separadas. Como eu falei, eu, eu, eu tenho um endereço virtual. O um endereço fiscal que fica no escritório virtual e tem o meu endereço no centro de preparação. Meus produtos não vão para o escritório virtual, meus produtos eles vão para o centro de preparação. Entendeu? Então, são coisas diferentes. O que eu falei é que você pode estar tá usando o escritório virtual para ter seu endereço fiscal e pode estar tá usando o centro de preparação para fazer a preparação dos seus materiais. Ou pode ter os dois juntos. Entendeu? Eu fui separado porque na época saiu mais barato para mim. Então, hoje eu pago 180 reais, né? E tem sido preparação que cobra esses dois serviços junto 300 reais, 250, Então, Enfim, na época estava mais barato, né? saiu mais barato fazer e eu deixei assim até hoje. Beleza? Mas os dois fazem serviços separados. Olha aqui o Adriano Rodrigo, que eu falei que O meu MEI foi para o espaço em 70 dias. Esse mês já estou com o MME. Então, é isso, pessoal. É isso que eu recomendo para os meus alunos. Meu amigo, se já comece logo com um micro empresário, porque você vender na Amazon FBA de São Paulo, rapidinho você já vai estourar o, o, o faturamento do MEI. Olha aí, ó. 70 dias o Adriano já estourou dele. Nós já teve que ter esse outro trabalho, esse outro custo, porque esse é custo. Né? Tudo bem que tu gastou pouco no MEI ali, mas quando você vai mudar para o ME, você tem um custo. Então, já abre logo o MEI, meu amigo. Já abra logo, né? Já começa já grande, já botando a régua, a régua lá em cima, já o, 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 já fazendo o game, o jogo aí como é para ser. Beleza? Depois a gente volta a responder mais perguntas aí. Vamos lá para o terceiro passo, né? Então, já conseguiu o endereço, pessoal. Segundo passo, abrir CNPJ. Então, ou peça ajuda do contador, que é a Vanessa no caso, que ela está aqui, ou faça tudo sozinho. MEI ou ME. Se puder, abre ME lá direto. Se não, começa com MEI. É, esse foi o segundo passo, acho que eu pulei aqui, né? Esse é o terceiro. Opa, tem. Rapaz, acho que. Acho que comeu aqui um. Comeu um terceiro passo aqui, pessoal. Mas não tem problema nenhum, não. Já pulou para o quarto aqui, ó. Esse aqui é o quarto passo, mas tem um passo aqui antes, tá? Que acabou, que acabou comendo na apresentação, do sei onde foi parar esse terceiro passo. Mas enfim, eu falo para vocês aqui. Então, depois que você abriu o seu CNPJ, o terceiro passo é você abrir a conta bancária, tá? Então, abrir empresa, agora você precisa de uma conta bancária. E aonde eu abro conta, Levi? Então, banco digital, que eu já trabalhei, abri conta de maneira rápida, banco digital. C6, Nubank e Cora. Então você consegue abrir no mesmo dia. Só com celular, você consegue abrir conta CNPJ, conta corrente, né? Nesses bancos. Banco físico, né? Banco que eu trabalho, eu já trabalhei. Itaú. Né? O Itaú também, o Itaú, se eu não me engano, para a pessoa, jurídica, ele está dando 12 meses aí sem taxa. né? O Itaú e Santander. São os dois bancos que eu recomendo e trabalhei. Mas vocês fiquem à vontade. Então. O terceiro passo é esse: abrir a conta corrente no banco. Você precisa ter uma conta corrente no nome da sua empresa. não A Amazon não vai aceitar você colocar sua conta. Ah, Levi, mas a empresa está no meu nome. Eu vou botar minha conta CPF. A Amazon não vai aceitar e vai bloquear a tua conta. Tá? Então, esse é o terceiro passo. Abrir uma conta corrente no nome da empresa. Banco digital, Nubank C6 ou Cora, esses três eu já trabalhei, como eu falei, você abre na hora do celular, tá, e os bancos físicos Itaú e Santander, você também consegue abrir no celular, né, é, só que esses bancos cobram taxa, né, são bancos físicos aí, a gente chama de banco físico, eles cobram taxa, o Itaú tá com uma, tava com uma promoção, não sei se ainda tá de um ano sem taxa aí, beleza. Então, esse é o terceiro passo, tá, pessoal? Ele sumiu aqui da minha apresentação. Acho que eu fiz alguma, alguma besteira e ele acabou sumindo aqui, tá? Então, endereço fiscal, primeiro passo. Segundo passo, abrir a empresa, tá? Terceiro passo, abrir a conta corrente, né? No nome da sua empresa. E o quarto e último passo é abrir a conta... Na Amazon, né? Então, já tô com uma empresa, já tô com uma empresa aberta, viu bonitinha. Já, já, já tô emitindo nota fiscal, já tô com certificado digital, já abri minha conta corrente, já chegou até meu cartão aqui. Já tenho até cartão de crédito, já fiz até o empréstimo. Aí agora você abre sua conta na Amazon e muito cuidado aqui, que a Amazon ela é chata para abrir conta, tá? Inclusive, agora nos processos de abertura de conta, a Amazon faz entrevista, né? Então Além de você mandar toda essa documentação que a gente vai falar aqui, a Amazon ainda faz uma entrevista ainda de vídeo para ver se você é você mesmo, né? Perguntando seus dados, você mostra lá sua identidade, enfim. Então, a Amazon é muito chata e muito rígida com relação a isso. Então, o que você precisa para abrir sua conta na Amazon, né? Então, você precisa nome, e-mail e celular. Então, eu sugiro você fazer o um e-mail... Específico para sua conta de vendedor, tá? Porque tem pessoas que têm a conta de comprador né, da Amazon e, e acabam usando essa mesma conta para vendedor e acaba dando problema com e-mail. Então, eu sugiro, abra um e-mail separado, meu amigo. Então, abra o um e-mail, o nome da sua empresa, arroba gmail.com, então use um e-mail separado, tá? Número do celular, porque a Amazon faz aquela, aquela, aquela notificação de duas etapas, né? Quando você vai entrar na, na sua conta de vendedor, então ela manda sempre o SMS para você confirmar entrar na sua conta então nome e e-mail celular bota um e-mail bonitinho da tua empresa você precisa da razão social e do cnpj do cartão cnpj e se você vai já vai ter porque você a empresa lá no passo 2, né você precisa do endereço comercial tá da sua empresa que vai ser o endereço lá do seu parente ou endereço do, ou endereço lá do, do do escritório virtual ou endereço do centro de preparação tá e eles pedem um comprovante né desse endereço. No caso você pode estar usando aí o comprovante, o seu extrato da tua conta corrente. Ah, Levi, mas eu acabei, acabei de abrir minha conta, não tem nada lá, não, não importa, pessoal. A mas não só quer que você mande lá o extrato da conta bonitinho, né, com com seus dados, né, para ela como forma de comprovante aí de comprovante de endereço, né. Outra coisa, cartão de crédito. Car... Mas para que cartão de crédito, Levi? porque a Amazon ela cobra uma taxa para as contas profissionais de 19,90 por mês e ela cobra isso no cartão ah, então você precisa de um cartão de crédito ah Levin, não tem cartão de crédito estou com nome sujo faça um cartão virtual então aquele a Super digital tem cartão virtual é, lá agora as Casas Bahia né as Casas Bahia tem um, tem um banco chamado de de Bank lá você consegue também fazer cartão virtual então se você não tem cartão de crédito, faça um cartãozinho virtual e coloque lá. Mas precisa de um cartão de crédito, porque a Amazon cobra essas, essas mensalidades, né? Esse, esse aluguel, ela cobra no cartão, tá? Então precisa do cartão de crédito, tá bom? Esse cartão de crédito, pessoal, não necessariamente precisa ser no nome da empresa, tá? Esse cartão de crédito, ele pode ser no seu nome de pessoa física, não tem problema nenhum, tá bom? E a conta corrente CNPJ, a conta corrente no nome da sua empresa, tá? Porque é aí que a Amazon vai estar pagando é, pelos seus produtos que você vendeu. Tá bom? Então, quarto passo: abrir conta na Amazon e a gente precisa aí desses itens, tá? Então é muito importante ter tudo bonitinho. É, tem gente que não. que bota cartão de. O, a conta corrente. É, é, no, em nome de, de, de pessoa física, a Amazon bloqueia a conta, tem gente que não coloca, que não coloca, é, o compro, não, não coloca um, um comprovante de um extrato, né? Um comprovante ali de, de, de endereço de maneira correta, a Amazon rejeita, então quando você for mandar, manda tudo bonitinho em PDF, pega aqueles, aqueles aplicativos que tem no celular, escaneia bonitinho, é porque o pessoal pega manda de qualquer jeito, né pessoal? Então tem um robô que analisa isso lá. Então se for de qualquer jeito mandar em bater uma foto ruim e subir lá, a Amazon vai rejeitar. Ela É muito chata com relação a isso. Então mande tudo bonitinho em PDF, o seu comprovante de CNPJ manda em PDF. Então manda, escaneia, deixa manda tudo bonitinho em PDF para não ter problema. Não mande de qualquer jeito aí que a Amazon ela não vai estar tá abrindo a conta. Beleza, pessoal? Perguntas. Quero perguntas aí. Perguntas, perguntas, perguntas. Perguntas. Vão deixando no chat aí perguntas. Olha aqui. se aqui é para Vanessa. Fábio, qual o zap da contadora Vanessa? A Vanessa, ela deixou nos comentários aí o Instagram dela, Fábio. Depois chama ela lá no direct que ela atende. Ela, e ela está também no. A Vanessa também está no nosso grupo do Telegram, tá, pessoal? Quem não está no nosso grupo Telegram, o link está aqui na descrição do, do YouTube. Para quem não está ainda no nosso grupo Telegram, a Vanessa está lá também. Ela é super atenciosa e tira as dúvidas de vocês lá. Mas chama ela no direct que ela, que ela passe o contato para ti, tá, Fábio? É, vamos lá. Ana Paula, no caso, o endereço fiscal sendo São Paulo, a conta pode ser no estado do Paraná? Não. A conta tem que ser no mesmo local onde você tem o seu CNPJ. Então, se o seu CNPJ, seu endereço fiscal é em São Paulo, a sua conta tem que ser em São Paulo. Se o seu endereço fiscal e CNPJ é no Paraná, a sua conta tem que ser do Paraná. Você não consegue estar tá fazendo dessa forma aí. A não ser que você abra filiais de empresa, que aí já é um processo mais complexo. Mas onde você abre... É, o seu CNPJ e seu endereço fiscal é, vai ser a sua conta da Amazon. Beleza? Mais perguntas, pessoal? Mais perguntas? Vou mandando aí. Pessoal, a grande novidade que eu ia falar para vocês, que eu falei lá no começo da Live: dia 29 de julho, né, daqui a três semanas, eu vou estar fazendo uma imersão. O nome da imersão é Venda Todo Dia na Amazon. Vai ser uma imersão ao vivo. Tá? Vai ser um sábado, vai ser de, de 9 da manhã a uma da tarde, ao vivo, onde eu vou estar mostrando passo a passo a maneira que você tem que fazer, desde abrir a conta, procurar produto, procurar fornecedor, a estratégia que eu uso aqui na minha empresa, que eu passo para os meus alunos para você vender todo dia na Amazon. Então, sábado, dia, dia 29, vai ser um sábado, tá? Imersão, venda todo dia na Amazon. Tá bom? É uma imersão que a gente vai estar tá fazendo aí no Zoom ao vivo. Então, já já, já digo para vocês que são vagas limitadas. É uma imersão R$ 47,00, pessoal. Não, não dá nenhuma pizza. Já mandei o link para vocês aí. Tá bom? Mandei o link para vocês aí na, nos comentários. Então vai ser muito bacana. É, três horas de muito conteúdo, muito conteúdo. E o que, que você vai ter de bônus aí? É, a gravação dessa aula, né? Vai ficar. Você vai ter acesso por, pela, pela gravação dessa aula, dessa aula durante, durante um ano, tá? Você vai ter uma hora de consultoria contábil com a contadora Vanessa, que está aqui, tá? Tudo isso por R$ 47,00, hein, pessoal? R$ 47,00. Então, três horas de conteúdo comigo, vai ter uma hora de consultoria com a Vanessa. Além de todas as estratégias que eu, que eu uso na minha empresa, que meus alunos usam, a gente vai estar tá vendo tudo isso nesse aulão, nessa imersão aí, né? vai ser dia 29 de 9 a 1 hora da tarde, né? No horário de Brasília, de 9 a 1 hora da tarde. Já deixei o link aí. Vai ser sensacional, vou estar abrindo o um jogo lá para vocês, tá? R$ reais, tá? Porque não, porque tá barato assim, né, Porque a ideia aqui, pessoal, é ajudar. É ajudar, é né? fazer o pessoal aí que, quer, que quer ter uma renda extra, ou, ou, ou as pessoas até que querem mudar de vida mesmo, ah, eu tô cansado do meu emprego, meu emprego é chato pra caralho, eu quero Quero fazer algo diferente, quero, enfim. Então, é para ajudar mesmo quem está começando do zero, quem tem dificuldade. É, a gente sabe que a Amazon, desses Marketplace, a Amazon é a mais chata para você entrar né, e conseguir vender, mas não é impossível, né, nem difícil, ela só é chata e você entendendo as regras do jogo, você consegue aí vender e muito. Então, Vocês podem perguntar aí lá do, dos nossos alunos, alguns estão aqui na, na live, que a, a, a você trabalhando na Amazon e no programa FBA. A, a quantidade de vendas de faturamento é absurda. Um colega aqui mesmo falou na live que em 70 dias já estourou o meio dele. Aí, se eu não me engano, o meio, o faturamento anual é 70 mil reais, ou 60 mil reais, no, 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 se eu não me engano. Depois me corrija se eu estiver errado. Então, tá aí o link, tá? Dia 29 de julho, é um sábado, tá? Imersão, venda todo dia na Amazon, ao vivo, no Zoom, comigo. Então, e de bônus, você vai ganhar aí uma hora, de, uma hora de, de, de consultoria com a contadora Vanessa, tá? Uma hora de consultoria com ela, contábil. E você vai ter aí mais de 12 meses dessa, dessa gravação, dessa imersão. Tá bom? Vamos lá para as perguntas. Deixa eu ver o que tem de pergunta aqui. Qual o centro de preparação que você usa? Eu uso, eu uso a Prime Slog, mas não sei se eles, se eles ainda têm vaga lá. Tá? Mas o que eu uso é a PrimeSlog. Tá? Mas, como eu falei, tem o pessoal da Shopmix que está começando com o centro de preparação também. Tá bom? Então, dá uma olhada na nossa live, na, na penúltima live, foi com eles lá, Shop Shopmix. Eles estão com uma operação grande. Além de eles serem centro de preparação, eles são fornecedores também, o grupo Shopmix. Então, dá uma olhada na minha live lá, da semana retrasada. Tá bom? Eduardo, quanto à abertura do CNPJ? Deve ser no endereço fiscal São Paulo ou pode ser feito em qualquer lugar, não? O CNPJ. É, boa pergunta, tá, Eduardo? O CNPJ tem que ser no endereço do, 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 do seu endereço fiscal. Tá bom? Tem que ser no endereço fiscal. Então, por isso que está tá aqui na aula o seu primeiro passo, né? O seu primeiro passo aqui. É conseguir um endereço fiscal em São Paulo. Depois que você consegue esse endereço fiscal, você abre o CNPJ neste endereço. Tá bom? E esse endereço pode ser o quê? Como eu falei, um endereço de parente, de amigo, de conhecido, né? É um escritório virtual, seja de preparação, mas tem que ser nesse endereço em São Paulo. E às vezes tem até que ver também, porque dependendo do endereço do parente ou do amigo, né, é, não dá para abrir CNPJ, porque você sabe que todo o Estado né, tem um plano diretor e você não pode sair abrindo empresa em qualquer bairro assim então tem que, ter, tem, que ter, tem que prestar atenção com isso também mas aí a Vanessa ela ajuda vocês aí beleza Eduardo mais perguntas aí Ana Paula Canavier. né Ana Paula você vai ensinar a cadastrar produtos com certeza vou ensinar a cadastrar produtos é, tanto produtos que já já estão lá na MyBox como cadastrar do zero também tudo isso a gente vai ter nessa aula então, vai ser um aulão aí para você realmente já romper essa barreira aí de, de começar a vender na Amazon e vender todo dia. O aulão é vender todo dia na Amazon. Como vender todo dia na Amazon? Tá? Adriano Rodrigo, você trabalha com genérico ou de marca? Trabalhamos hoje com a nossa própria marca, tá? Que isso é uma jornada, né, Adriano? Então, você quando começa, isso eu falo muito para os meus alunos. Vou dar essa consultoria gratuita aqui para vocês agora. Quando você começa, você começa revendendo produtos. Né? Revendendo. Você compra como é o varejo normal. Você compra mais barato e vende mais caro. Compra mais barato e vende mais caro. Né? Então, esse é o primeiro nível de vocês. O segundo nível é você começar a importar os produtos. Né? Começar a importar seus próprios produtos para vender. E o terceiro nível, que é o nível que a gente está agora é você ter sua própria marca, fabricando os seus produtos ou importando os seus produtos com a sua marca. Tá? Então hoje, hoje, eu trabalho exclusivamente aí, exclusivamente com os produtos da minha marca, né? da nossa marca aqui. E também sou representante de uma fábrica. Então como eu estou aqui no polo industrial de Manaus e aqui, não sei se vocês sabem, tem diversas fábricas aqui. Hoje eu sou representante de uma marca aqui. De uma fábrica de Manaus, então eu já compro direto da fábrica. Então, isso são várias estratégias aí que você pode estar tá, tá seguindo. Que eu também vou estar tá ensinando isso nesse, nessa imersão. Mas respondendo a sua pergunta, hoje a gente trabalha com os produtos de marca própria, tá? Mas lá no começo, comecei como todo mundo, comprando produto de atacadista de distribuidor e vendendo. E tem gente que trabalha com isso e não tem problema nenhum. Tem gente que fatura milhões de reais por mês só vendendo produto só vendendo bateria para você ter uma ideia essa é a bateria Moura aí tem gente que eu conheço né que eu conheci no Rio de Janeiro que o cara só trabalha vendendo bateria e ele fatura milhão por mês fatura mais de um milhão por mês só vendendo bateria então não tem problema nenhum você tendo tudo isso é é relacionamento né você tendo um bom fornecedor você tendo preço prazo é... e relacionamento você consegue ter, ter, ter consegue aí ter boas parcerias não né, com fornecedores é, Ana Paula meio faturamento 81 mil ó, 81 mil foi que o colega faturou aí em 70 dias para vocês terem uma ideia obrigado aí pela informação tá Ana Paula olha aqui ó a arte oficial eu uso a Shopmix como fornecedor a Shop Mix é um fornecedor né aquele que eu falei para vocês que eu fiz a Live aí há, há duas semanas atrás então além de eles serem fornecedores eles agora estão com serviço de centro de preparação também. Então dê uma olhada na live que não assistiu e já entra em contato com o pessoal da Shop Mix. Eles são, eles são lá do Rio de Janeiro estão começando a operação em São Paulo também. Beleza, mais perguntas, pessoal, para a gente finalizar nossa live. Estamos chegando de uma hora, estamos chegando aí já em uma hora de live. É... Vitor Cordeiro, a Amazon Brasil cobra originalidade dos produtos. Eu trabalho com a FBA dos Estados Unidos, eles sempre pedem algumas invoices para comprovar a originalidade. É igual aqui, cara. É igual aqui, Vitor. É igual, só que aqui ainda é pior, ainda porque a nossa a nossa parte tributária aqui no Brasil é mais chatinha, né? Então aqui você precisa estar OK aí com essa parte tributária, você precisa ter nota fiscal de entrada de todos os produtos, precisa emitir nota fiscal de saída, né? Então, nos Estados Unidos é mais simples, né? Aqui você você precisa Nota fiscal de entrada, e se a Amazon pedir aí de um produto original, além da nota fiscal, você ainda você precisa ainda da autorização do produto, tá bom? Mas é, é bem parecido. A única, a única parte chata é que aqui no Brasil a nossa parte tributária aí é, é, ela é, mais, ela é mais, mais complicadinha, né? Mas bora ver aí, estão querendo fazer uma reforma tributária, vamos ver se melhora, né? Vamos umas perguntas aqui, umas perguntas. Adriano aí, é o centro de preparação em Barueri Center Way. Excelente opção para quem está procurando. Então, pronto, mais uma dica aí. Eu não conheço, tá, pessoal? Mas depois pesquisem aí. Centro de preparação Barueri Center Way. Beleza? Obrigado, hein, Adriano. Pessoal, umas perguntas. Então... Reforçando mais uma vez aqui, dia 29 de julho, a nossa imersão venda todo dia na Amazon, tá? R$ 47,00, então a ideia é ajudar mesmo, vão ser três horas aí de aula, mais de três horas de aula ao vivo, né? Então, começando do zero, desde abrir a conta até você escalar a sua loja, a gente vai estar vendo em três horas aí, numa manhã toda, tá? Dia 29 de julho, R$ 47,00, ganha de bônus aí a gravação dessa aula, né, por 12 meses e uma e a consultoria de uma hora, é, consultoria contábil com a contadora Vanessa, beleza pessoal? Acho que é só. Estamos aí para mais uma hora de live. Obrigado para você que esteve até, até agora aqui no final. Deixa o like aí no deixa o like na, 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 aí no nosso canal. Se inscreve no nosso canal. Isso ajuda a divulgar o nosso trabalho. Ajuda o YouTube a entregar. Uh, uh, aí, é nosso conteúdo para mais pessoas. Beleza, pessoal? Muito obrigado. Até terça-feira que vem. Tamo junto e bora vender. Valeu!